A mais angustiante oração de todos os tempos. Você e eu certamente nos recordamos de algumas orações que estão registradas na Bíblia, as quais foram feitas em tempo de grande angústia. Eu vou mencionar, por exemplo, a oração do ladrão que estava crucificado ao lado do Senhor Jesus. Um momento de grande angústia. Ele estava já sentindo a proximidade de sua morte. E naquela oração feita a Jesus, ele conseguiu a bênção do acesso ao paraíso. Você também se lembra de oração feita, por exemplo, na prisão? Paulo e Silas, Atos capítulo 16, estavam presos, estavam encarcerados em Filipos, e enquanto estavam naquela situação aflitiva, eles cantavam e oravam ao Senhor. Mas eu quero mencionar aquela que eu considero a mais angustiante oração de todos os tempos, que foi a do profeta Jonas. Vamos ler o conteúdo da oração. Jonas, capítulo de número 2, verso 1. E orou Jonas ao Senhor seu Deus das entranhas do peixe. Que local estranho para servir de fundo para essa oração. E disse, verso 2, na minha angústia clamei ao Senhor e ele me respondeu. Do ventre do inferno gritei e tu ouviste a minha voz. Jonas usa dois verbos muito fortes, clamar e gritar. Jonas compara as entranhas daquele peixe ao próprio ventre do inferno. Verso 3, porque tu me lançaste no profundo, do coração dos mares, e a corrente das águas me cercou. Todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado por cima de mim. Jonas sabia o que estava acontecendo do lado de fora daquele peixe, do lado exterior. Agora, quanto ao interior, ele menciona no versículo 5, as águas me cercaram até a alma, o abismo me rodeou e as algas se enrolaram na minha cabeça. Isso já faz parte do interior do peixe. Verso de número 5, acabamos de ler, agora o 6. Eu desci até os fundamentos dos montes. A terra me encerrou para sempre com seus serrolhos. Mas aí vem a palavra de fé. Mas tu fizeste subir a minha vida da perdição, ó Senhor meu Deus. Verso 7. Quando desfaleci em mim e minha alma, lembrei-me do Senhor e entrou a ti a minha oração no teu santo templo. Ainda que Jonas estava no ventre do peixe, ele mantinha uma conexão espiritual com o templo de Deus e ele sabia que a sua oração havia subido. Verso de número 8. Os que observam as falsas vaidades deixam a sua misericórdia. Ou seja, Jonas decide ser absolutamente realista e está realmente contemplando uma situação aflitiva, uma situação de pavor, e diz a Deus que só a misericórdia dele poderia salvá-lo. Verso 9, mas eu te oferecerei sacrifício com a voz do agradecimento, o que votei pagarei, do Senhor e a salvação. Outra vez a fé que brotou naquele momento tristíssimo da vida do profeta, aponta para o dia de sua vitória, e ele está prometendo fazer o culto e ação de graças a Deus. Resultado desta oração, verso 10, falou, pois, o Senhor ao peixe, e este vomitou a Jonas na terra seca. Eu gostaria de compartilhar com os meus nobres e amados irmãos em Cristo algumas lições dessa oração angustiante de Jonas. Número 1. A oração de Jonas nos ensina que é possível orarmos a Deus em qualquer lugar e em qualquer situação. Talvez você já se recusou a orar porque as circunstâncias não eram favoráveis, mas certamente não eram tão desfavoráveis quanto as que cercavam o profeta. Lição número 2. Com a oração de Jonas, eu aprendo que, a despeito de todas as nossas fragilidades, nós podemos conservar a fé até o último instante. Lição número 3. Os princípios que regem nossas orações são universais e são imutáveis. Primeiro, devem ser dirigidas a Deus. Segundo, devem conter confissão.
Terceiro, devem ser humildes. Quarto, devem glorificar a Deus. Quinto, deve reconhecer sua soberania. Sexto, deve ser pessoais. Sétimo, deve conter ações de graças, fé e esperança. Lição número 4. A oração nunca deve ser um, entre aspas, discurso de defesa, mas sim um clamor sincero por socorro de Deus. Lição número 5. Jamais devemos esquecer do nosso relacionamento pessoal com Deus, ainda que as circunstâncias se tornem as mais adversas. Aproveito a oportunidade para sugerir que você veja as palavras meu, minha, etc., na oração de Jonas. Por exemplo, ele diz: minha angústia, minha alma, minha voz, minha cabeça, minha vida. A oração é a alma se deixando extravasar diante de Deus e confessando a realidade legítima do que está passando na sua vida, na vida de quem ora. Lição número 6. Deus ouviu a oração de Jonas porque ela não continha nada de formal, nada de leviano, nada de artificial. Foi uma oração vertical. Lição número 7. Quando oramos a Deus, dominados por uma grande angústia, existem todas as possibilidades de sermos ouvidos, porque Deus é sempre sensível às angústias de nossa alma. Você pode ver isso. Eu vou lhe dar dois versículos para você depois conferir. Segundo o livro do profeta Samuel, capítulo 22, versículo 7, e o Salmo 18, versículo 6. Davi está em angústia, em profunda angústia, em grande angústia, mas confessa que Deus atentou para a sua angústia. E por último, a oração de Jonas nos remete para o exemplo da vida de Abraão. Romanos capítulo 4, versículo 18, diz que Abraão creu contra a esperança. Exatamente isto que aconteceu com Jonas. Porque a fé é infinitamente superior à lógica e à razão humana. Jonas estava dentro de um peixe, a um passo da morte, mas por fé declarou que voltaria ao templo de Deus. Você está enfrentando alguma situação mais ou menos parecida com a de Jonas? Qualquer que seja a circunstância, ore ao Senhor. Ore como Jonas orou. Diga para Deus algo parecido com o que Jonas disse. E espere que Deus vai falar ao peixe, vai falar ao problema, vai falar a qualquer que seja o agente da aflição da sua vida. Deus vai falar e você vai outra vez para a terra seca e experimentará o favor, a bênção e a vitória de Deus. Deus a todos abençoe, em nome de Jesus. E não se esqueça, a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Para concluir, sugiro-lhe que acesse o seguinte site, www.pbsgesielgomes.com, e lá você vai encontrar a biblioteca digital, onde existem centenas de reflexões como esta que eu acabei de trazer para sua edificação espiritual. Até o próximo, em nome de Jesus. Amém.